Olá pessoal, tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos. Aqui quem fala é o Fernando. Pessoal, no vídeo de hoje aí eu vou mostrar para vocês esta aquisição que eu adquiri, pessoal. É um splinter. É, para que você que não sabe o que é um splinter, pessoal, você pode ligar. Né? Como vocês viram ali, eu estava espelhando duas TVs ao mesmo tempo e a mesma imagem, né? Estava gerando do console, estavam gerando em duas TVs. É, este equipamento aqui você pode ligar até 8 TVs, pessoal, ao mesmo tempo. Então você pode gerar essa imagem, né, ao mesmo tempo em 8 TVs. No meu caso, eu vou usar apenas duas, então vai estar sobrando. Você tem esse aparelho, você pode comprar ele com 8 portas ou com 4 portas, tá? Eu aproveitei o preço ali e já acabei pegando com 8. Mesmo que eu sei que não vou usar todas elas. Mas é bem legal aí, é porque eu precisava de uma saída da TV para TV de tubo, para mim poder jogar nas lives. E uma outra, pessoal, que vai ir lá para placa de captura. Então eu vou conseguir jogar direto no console, rodando na TV de tubo e ainda também rodando lá, né, e transmitindo na live, beleza? Aqui vamos abrir ele para mostrar o que vem aí. Os acessórios que vieram dentro aqui desta caixa, tá bom? Então aqui, pessoal, a gente vem a fonte. Você tem que ligar esse aparelho em uma tomada. Vem aqui o manualzinho. Bem simples mesmo o uso dele, não tem muito segredo. Então vai ser um vídeo curto mesmo, mas para mostrar para vocês aí este produto, tá bom, pessoal? E aí quem tiver interesse também, né, de comprar, eu vou deixar aí na descrição. Vamos mostrar ele aqui de frente, pessoal, ó, 8 portas, né, tem ali o power, ele vai acender uma luzinha vermelha quando estiver conectado à tomada. O vídeo splinter, tem aqui embaixo aí uns pezinhos que vai te ajudar, né, para ele não ficar no chão mesmo. E aqui todas as saídas, né, aqui ele tem as entradas in, que é para você ligar o videogame nele, a entrada, e as saídas daí, pessoal. Tem 8 portas para ligar. É bem legal mesmo, porque eu consigo usar 3 portas aqui, pessoal. Uma que é a entrada do videogame, que eu uso. E 3 saídas que eu uso. Então aqui vou mostrar para vocês aqui como que funciona. Eu consigo usar a porta de entrada para ligar o videogame. As TVs, né? São 2 TVs que eu uso. E a terceira porta, pessoal, a outra de saída, eu uso para placa de captura. Então eu consigo jogar direto da TV de tubo e ainda capturar para vocês a imagem pelo sistema ali, né, pelo Streamlabs. Muito legal esse aparelho, pessoal. Muito legal mesmo. Para mim está sendo muito útil e ele não tem nenhuma perda. Eu vi um adaptadorzinho. Que tem para vender também, é útil, mas às vezes pode acabar tendo algumas perdas com ele, tá bom? Então é isso aí o vídeo, pessoal, espero que vocês tenham gostado, agradeço aí de coração. Vou mostrar um pouquinho aí da placa de captura, aí, capturando, eu estava jogando no console o jogo, capturando o jogo do X-Men vs Street Fighter, que a gente vai estar jogando aí na live do nosso amigo André, dia 23, pessoal, vocês estão convidados, no Vintage Retro Games, tá bom? E agora eu vou mostrar algumas imagens aqui que eu capturei direto. E eu estava jogando na TV de tubo e capturando com o Streamlabs, tá bom? Um forte abraço a todos aí, galera. Valeu, brigadão aí e até a próxima aí. Fique com Deus aí. Abraço, fui! Power up!
lá vai!